Amigas, irmãos e irmãs do blog repórter.paulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio. Estou aqui na rua Fioravante Rossi. Hoje é dia 4 de maio de 2018, sexta-feira. Eu saí aqui do bairro Lacer, perto do restaurante Drink, às 2h30, 2h40 por aí, para ir até o bairro Honório Fraga, a pé, andando, né? Aí estou voltando agora de lá. Eu fui a pé e estou voltando a pé nesta tarde de sexta-feira. E já são 4h30, 4h40, né? Então eu gastei 2h30, 3h30, 4h30, 2 horas. 2 horas de viagem para ir e voltar, né? Ir para o bairro Honório Fraga e voltar ao ponto de partida aqui no bairro Lacer. Estou chegando ao bairro Lacer, portanto, 2 horas de viagem. Um amigo meu, seu Dermeval, que tem 90 anos, ele me ligou, né? Ligou para o meu número de telefone, dizendo que tinha um registro importante para fazer na casa dele e colocar no meu blog, no meu Face e no meu canal no YouTube, uma flor nascendo num pé de taioba. Então eu fui lá para filmar essa flor, e que diz ele é um caso raro, diz ele que ele nunca viu nos 90 anos de idade dele uma flor nascer num pé de taioba, flor amarela inclusive. Aí eu fui lá, só que quando eu cheguei hoje lá, né, agora nesta tarde, a flor já estava secando, né, mas era uma flor amarela. A mulher dele, a esposa dele, inclusive mostrou que ela fotografou no celular, mostrou a flor amarela, né? Então eu filmei assim mesmo a flor secando, né? Foi muito interessante. Eu realmente não sabia que era alguma novidade o pé de taioba da flor. Eu não sabia disso. E o pé de taioba, por exemplo, não dava flor. Mas o seu Dermeval disse que realmente não, ele nunca tinha visto pé de taioba com flor. E no caso, este pé de taioba na casa dele deu flor, e por isso que ele me chamou. Então ele achou que é uma curiosidade, né, algo extraordinário. Ele até falou, isso é um caso para estudo de um biólogo, sei lá, uma pessoa ligada à botânica, né? Pois é, eu fui lá e fiz o registro para você do blog repórter.paulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, e também para o canal do YouTube Paulo Roberto Maciel. 2 horas de viagem daqui do Lacer, bairro Lacer, aqui perto do restaurante Drink. 2 horas de viagem para ir e voltar, né, ir ao bairro Honório Fraga e voltar aqui ao mesmo ponto de partida. Então, legal essa viagem que eu fiz. Não é tão cansativo não. Só que a sola do meu pé parece que está na carne viva. Eu fui até com o sapato. Meu sapato branco aqui, ó. Acho que dá pra ver, né? Meu sapato branco aqui, ó. A sola do sapato parece que está em carne viva, entendeu? Mas está dando para enfrentar. Shalom, a paz de Cristo Jesus para todos vocês.